canal Central HQs, bem-vindos a mais um vídeo do quadro Mangás com Breves Resenhas. Aquele programinha onde eu falo pra vocês daquelas publicações que eu sigo periodicamente. E vamos começar aqui com Happiness, volume 4, publicação da editora New Pop. É um mangá de vampiros. E galera, uma publicação muito bacana. Tem essa arte aqui mais estilizada, com um traço mais solto, mais rabiscado até mesmo, eu diria. Um mangá realmente bem legal, bem interessante, que vai narrar a história do Yuki e do Makoto, que são dois amigos que acabam sendo mordidos e se transformam em vampiros. Eles vão atrás da Nora, que é a vampira que mordeu o Yuki, e o que acontece é basicamente que a Nora, ela tem uma espécie até de ciúme do Yuki, ataca o Makoto, rola toda uma confusão ali, e eles acabam tomando caminhos diferentes. O Makoto, ele simplesmente está surtado, ele vai atrás de uma garota, invade a casa dela, então você tem cenas até um pouco gore dentro dessa publicação. É um mangá que eu particularmente gosto da pegada do roteiro, que não mostra, por exemplo, os vampiros invadindo a Terra, mas sim como seres obscuros, que não vivem em palácios, pelo contrário, né? Eles são rejeitados, vivem ali às sombras, e que simplesmente pegam os mais desavisados. Uma publicação que eu estou gostando e já está no seu volume 4. Fica a dica para vocês. Berserk volume 28, publicação da editora Panini Comics, do mestre Kentaro Miura. É um dos meus mangás preferidos de todos os tempos. Eu acho isso aqui fuderoso. Abarca quase todos os gêneros possíveis dentro da trama de Berserk. E nesse volume aqui, após eles derrotarem os trolls lá e seguirem adiante, nós temos basicamente uma pista sobre um local onde o Guts, ele pode levar a Casca e curar a insanidade dela, ela que acabou regredindo pelos traumas que sofreu nas mãos do Griffith, né, que se tornou uma das mãos divinas lá e tal. Basicamente, galera, nós temos aqui ele novamente utilizando a armadura Berserk, que é essa daqui, e a transformação que rola através do traço do Kentaro Miura é foda demais. Lembrando que essa armadura acaba até mesmo corrompendo a mente do usuário dela, sem falar que fisicamente também causa muita dor. É um negócio cabuloso essa armadura aqui. E ele continua, né, com o seu grupo de amigos que ajuda a proteger a Casca nessa tentativa de recuperar a mente dela. Ele vai encontrar outros monstros e tal. Ó, isso aqui é muito bom, ainda que obviamente um volume seja melhor do que o outro. Essa série Berserk aqui, galera, é foda. Eu acho que vale a pena você conhecer, desde que goste de terror, suspense, ação, uma pegada medieval, tem pornografia, violência, inclusive sexual, algumas pegadas até com tom de humor, até humor negro também, seres místicos, lendários. Você vai achar tudo aqui nessa publicação. Lobo Solitário, volume 13, publicação da editora Panini Comics, mais um dos meus mangás preferidos de todos os tempos. Isso aqui é uma obra clássica, é sensacional. Vai trazer capítulos fechados, ainda que tenha um alinhamento, né? Porque basicamente o clã Yagyu continua perseguindo o Itogami junto do seu filho. Tem uma história ali envolvendo o Daigoro com um moleque que tem uma saúde mais sensível, todo mimadinho. Os pais desse moleque, inclusive, vendo o Daigoro, que é uma criança mais ativa, né? Parece ter uma responsabilidade, é filho de samurai, né? Pensam em adotar o garoto, né? E traz questões até de lição de moral mais reflexivas, de você proteger o seu amigo e tal. Muito fera. E tem um foco no clã Yagyu aqui que eu achei muito bacana, mostrando que o Itogami acabou enfrentando quase todos os filhos do Retsudou, que é o líder do clã Yagyu, né? E aparece um filho dele ali que, pô, é uma história realmente muito bacana, traz ali uma sensação muito forte de pai para filho. Então, galera, mais um volume que é sensacional do Koike com o Kojima. E a história continua avançando com o clã Yagyu tentando de tudo para capturar o Itogami e o seu filho. Mangá que, meus amigos, isso aqui vale ouro. Innocent volume 7, publicação da editora Panini Comics,
um dos mangás, artisticamente falando, mais lindos que eu já vi. A arte é um espetáculo, um traço fino, delicado, com detalhismo absurdo, simplesmente foda. Mas o que tem no roteiro desse volume também é muito legal. Basicamente, nós temos o Charles Sanson, após descobrir a sua sexualidade, no sentido mais selvagem ali, ele é convidado para ir para o Palácio de Versailles, onde a sua irmã, a Mary, ela se tornou o carrasco oficial. E ali prepara uma espécie de armadilha para ele, que é protagonizada pelo Luiz Felipe. Ele que faz toda uma maracutaia tentando comprometer o Charles Sanson, né? Inclusive podendo levar ele à morte. Só que o cara é foda, se sai muito bem, inclusive colocando ali o Luiz Felipe em maus lençóis, fazendo com que ele tenha que tomar uma atitude bem drástica. É uma publicação muito legal, que conta com essa arte aqui que simplesmente deixa qualquer um de boca aberta. Olha o tanto de detalhes, a delicadeza desse traço. É genial isso aqui. Não é qualquer pessoa que consegue fazer esse tipo de arte, não. Simplesmente fera. É uma publicação que eu indico pra vocês. Pra finalizar, I'm a Hero Volume 6, publicação da editora Panini Comics, mangá de zumbis, mas um tanto diferente. Afinal, estamos falando de um protagonista que é um nerd fracassado, e ele tem o seu grande diferencial aqui na publicação, que faz com que ele se torne o herói, ainda que não seja aquele estereótipo americano. Ele possui uma arma de verdade, coisa que não é comum lá no Japão. Ele acabou se encontrando com a Hiromi, uma garota que acabou dando uma escapada ali da escola e tal, e ela foi mordida por um bebê, mas não foi aquela mordida, então ficou aquela coisa meio... mordeu e não mordeu, então ela transita entre uma pegada zumbi e de ser humano. Então fica uma coisa realmente estranha. E eles estão fugindo já com um senhor e encontram um lugar onde, vamos dizer assim, eles se sentem mais seguros. Só que são pessoas desconhecidas. E dentro desse universo todo caótico de uma invasão zumbi, toda desconfiança ela é válida. A arte também é muito boa. É um mangá que traz, assim, umas posições... eu diria até de câmera, porque realmente tem hora que rola uns focos assim, parece que está sendo filmado esse mangá aqui. Os enquadramentos realmente são muito interessantes dentro dessa publicação. Mangá que eu tô até agora, pelo menos, achando divertido, ainda que muita gente fale que o final é bem broxante. Bom, galera, é basicamente isso daí. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueça de dar o seu like, compartilhar, e ficamos até a próxima. Fui!